Cara, olha só, a gente pensa em poder, pensa em aumento de força, pensa em muita coisa. E olha, o Rimuru chegou num potencial absurdo, todo mundo sabe, isso não é segredo pra ninguém. Mas como que ele chegou nisso daí? Usando as Ultimate Skill, cara. Cada Ultimate Skill que ele conseguiu, deu a ele um nível absurdo, uma gama absurda de meio que sub-habilidades, tá ligado? E isso aí foi fazendo ele crescer cada vez mais na história. No final das contas, a gente tá aqui hoje pra conferir quais são essas Ultimate Skills que ele garantiu e o que são, de verdade, as Ultimate Skills, né? Que são completamente diferentes de habilidades definitivas. Vem comigo que eu vou te explicar tudo direitinho aí e vamos mandar a base do poder do Rimuru. Vamos lá. Fala, seus otakus! Beleza? Eu sou o Minas e sejam muito bem-vindos a mais um videozão aqui do canal. Família, olha só, o negócio é muito bom. A gente vai falar aqui do seguinte, tá? As habilidades finais, ou Ultimate Skills, como o nome mesmo indica. Cara, essas habilidades, elas concedem ao seu portador um poder final, capaz de controlar as próprias leis da natureza. Isso por si só já é uma coisa absurda, né? E a única forma de combater uma Ultimate Skill é com outra Ultimate Skill. Essa é uma regra absoluta e inabalável dentro do mundo de Tensura, né? Se as habilidades únicas nascem de uma individualidade de alguém, cara, as habilidades finais, ou as Ultimate Skills, nascem quando as habilidades únicas são ultrapassadas do seu limite. Pra tu ter uma noção de como o negócio é roubado. É por isso que nenhuma da habilidade final é idêntica. Todas são diferentes. À medida que a história progride, é revelado inclusive que através de certos métodos, as habilidades finais podem ser transformadas e transmitidas. Isso para aquelas pessoas que não despertaram elas naturalmente. O único requisito é, como a gente tá falando de habilidades naturais finais, cara, a pessoa, o destinatário ali, deve ser uma forma de vida espiritual, porque assim ele se qualificaria para receber essa habilidade. E o nosso slimezinho Rimuru já mostrou que é capaz de adquirir uma Ultimate Skill de várias formas diferentes. Começando em ordem cronológica, cara, a gente vai direto com o Rafael, que foi o primeiro que apareceu, o Senhor da Sabedoria. Cara, todo mundo já tá careca de saber que ele evoluiu direto do Grande Sábio, de uma habilidade única durante o Festival da Colheita lá, que o Rimuru, depois de inúmeras tentativas de evoluir, finalmente teve sucesso, né? Isso porque o propósito de se tornar mais útil pro mestre fez com que o Rafael evoluísse, né, justamente, mostrando sinais inicialmente de um ego se desenvolvendo. Eventualmente, cara, ele teve muito sucesso no sacrifício da Unique Skill Degenerate. Foi por isso que ele conseguiu evoluir. E essa habilidade única aí, cara, deu ao Rimuru as sub-habilidades, por exemplo, os iniciais, né? Aceleração de pensamento, que acelera a velocidade do processamento de pensamento do usuário, fator 1 milhão, tá? A gente tá aumentando esse fator conforme vai passando. Avaliação analítica, na qual ele analisa e avalia o alvo muito bem. Operação paralela, que é a capacidade de separar e analisar fenômenos do pensamento. Anulação de canto, que elimina a necessidade de cantar uma magia, ele consegue usar a magia tranquilamente sem fazer isso. Toda a criação, que é a capacidade de compreender qualquer fenômeno que não esteja nesse mundo. E síntese também, que transforma dois alvos diferentes em um único objeto, que pode ser usado para meio que encadear vários efeitos e várias habilidades diferentes, ganhando, né, dando ao usuário, várias habilidades significativamente menores em questão de esforço, que seriam necessárias de alguma outra forma. Temos a separação, que libera as propriedades inerentes do alvo e também separa elas. Por exemplo, para ficar mais fácil para vocês, ela meio que exclui, né? Priva uma pessoa das suas habilidades, com exceção daquelas ligadas à sua própria alma. Tem a alteração, que é a capacidade de modificar e evoluir várias habilidades. E a previsão de ataques futuros, que é a capacidade de prever ataques de forma de trilha de luz, né? As propriedades aterrorizantes dessa habilidade não são de uma capacidade de prever, mas, na verdade, o que quer que ela preveja é garantido que vai acontecer, tá ligado? A segunda habilidade que ele liberou agora foi o Senhor da Gula, o Beelzebu. Ele evoluiu da Gula, da habilidade única, né, basicamente, à custa do Impiedoso, que era uma outra habilidade que o Rimuru até teve quando fez aquele massacre lá, matou o exército todo de 20 mil soldados de Falmouth. Pois é, isso permitiu que ele ganhasse o Beelzebu mesmo durante o Festival da Colheita também com o Rimuru. E o Beelzebu, cara, deu as sub-habilidades pra ele de Predação, que são habilidades diferentes já do que ele ganhou inicialmente, na qual ela absorve o alvo, e se o alvo estiver consciente, a taxa de sucesso até diminui bastante, mas dá pra conseguir. Os alvos afetados incluem matéria orgânica, matéria inorgânica, habilidades de magia e tal, tudo que ele conseguir absorver. E como essa gula aí pode ser usada inclusive num intervalo menor de tempo, ou seja, ela também pode afetar até propriamente o espaço. Então é uma habilidade que se tornou muito roubada. O Rimuru pode absorver pelo menos até o valor de magículas de toda uma cidade de uma vez só, né, digamos assim.
Ele também ganhou o Espaço Imaginário, que aí é o mundo do caos, né? Uma versão ultra evoluída do estômago que ele tinha de isolamento, né? Com um espaço ilimitado agora e uma prisão onde aqueles que precisam ser colocados em quarentena são todos presos. Ele ganha o estômago também, que é onde os alvos são absorvidos e armazenados. Isso numa evoluçãozinha, né? Itens produzidos via análise também podem ser armazenados nesse espaço aí e qualquer coisa armazenada no estômago não é afetada pelo tempo. A capacidade dele foi muito aprimorada em comparação com a da Gula, por exemplo. Beleza, ele conseguiu o isolamento, que aí, cara, materiais nocivos ou coisas desnecessárias para análise também podem ser armazenados para ele. E eles seriam usados para substituir a energia mágica do Rimuru, caso ele precisasse. Temos o mimetismo, que replica a aparência do alvo absorvido, como aconteceu com o caso da Shizu. Inclusive, ela também pega a habilidade do alvo, tá? Também podem ser usadas. No entanto, isso depende da análise bem sucedida e da aquisição de várias informações relativas sobre o seu alvo. Ele ganhou a corrosão, que é a capacidade de decompor o alvo com o conjunto com a predação, né? E simplesmente destrói tudo. Também pode adicionar alguma condição anormal de decomposição ao próprio inimigo. E tem uma chance de adquirir uma habilidade depois de consumir apenas uma parte do corpo do alvo. No entanto, a chance disso acontecer, cara, é muito diminuída, né? Porque consumir todo o corpo traria muito mais coisa. A gente tem o consumo da alma, que só pode ser ativado quando os alvos perdem a vontade de resistir. Uma vez que essa condição seja cumprida, a partir desse ponto, sempre que o detentor desejar, eles poderiam simplesmente colher a alma do seu alvo marcado. Mesmo que o alvo tenha recuperado a sua vontade de viver na luta, né, enquanto estudo, ele vai continuar podendo recuperar a alma, podendo absorver a alma. A cadeia alimentar, que o usuário copia livremente o protótipo e habilidade de qualquer subordinado que ele queira, e também, ao mesmo tempo, permite que o usuário conceda aos subordinados qualquer habilidade com a qual eles sejam compatíveis. Isso acontece muito com o próprio corredor de alma do Rimuru, com todos os subordinados ali que ele tem. Ele consegue, de fato, emprestar habilidade pro Diablo, pro Benimaru, e ao contrário, o Rimuru consegue usar as habilidades dele também sem problema nenhum. Além disso, os níveis mágicos do usuário também crescem muito sempre que os subordinados mostram um crescimento significativo. Então, assim, é como se fosse um esquema de pirâmide ali, né, no qual o Rimuru meio que faz com que os outros cresçam e ele cresce muito mais a partir dos subordinados dele crescendo. Então, cara, quanto mais subordinado ele tiver crescendo também, ele evolui ao mesmo tempo. Cara, a terceira habilidade foi Veldora. Eu digo a Veldora porque a gente não tá falando do Veldora, estamos falando da habilidade, tá? Que é o Senhor da Tempestade. Sei que você deve estar aí pensando, cara, como assim Veldora? Por que o nome é Veldora? Cara, é justamente porque o Rimuru ganhou elas a partir do Veldora. Mas calma lá, eu vou te explicar direitinho. Ele obteve essa habilidade depois de analisar e consumir os restos do corpo do Veldora que estavam dentro do estômago do Beelzebub, tá ligado? E isso permitiu ele fazer quase tudo que o Veldora poderia fazer, dando a ele sub-habilidades que desbloquearam, por exemplo, o Storm Dragon Summon, que ele tem a capacidade de chamar o Veldora na sua forma humana ou na forma de dragão quando ele quiser, em qualquer lugar. Lógico que ele só ia conseguir fazer uma invocação de cada vez, né? Não tem mais de um Veldora. E se a habilidade for usada enquanto uma invocação do dragão da tempestade já tiver em andamento, a anterior não seria convocada primeiro, tá ligado? Ou seja, como assim? Ele vai, invoca aqui. Se essa aqui tá em andamento, não terminou de invocar e eu tentar invocar de novo, ele não vai abrir. É como se você tentasse abrir dois programas iguais dentro de um, sei lá, um computador fraquinho. Não vai abrir os dois, só vai abrir um, tá ligado? A próxima é Storm Dragon Restoration, que ele também liberou, que armazena a memória do Veldora na alma, na mente do usuário. Basicamente, tá na alma e na mente do Rimuru toda a memória do Veldora. Enquanto ele permanece vivo, o Veldora é praticamente imortal. E vice-versa, tá? Como as suas memórias são armazenadas com segurança, a morte do Veldora não faria mais do que sua própria personalidade mudar. Só isso. Tá? Ele também tem a Storm Magic, que permitiu a ele a capacidade de usar totalmente e plenamente a magia da tempestade, tá ligado? Além de uma gama absurda de habilidades também que ele herdou do Veldora, que, cara, nem caberia nesse vídeo aqui se eu fosse falar. Na real, vamos falar a verdade? Caberia, mas aí ficaria um vídeo de 24 horas. Eu sei que você vai falar, pô, Bena, pode trazer um vídeo de 24 horas aí, cara, eu tenho família, cara. Eu preciso comer, eu preciso beber água, não dá, eu preciso descansar, não tem como fazer um vídeo de 24 horas ainda, ó. A habilidade, então, o quinta que a gente conseguiu foi Uriel, o Senhor do Juramento. Outra Ultimate Skill aqui, que inclusive, por incrível que pareça, ela também é uma das 7 habilidades da virtude. Ela evoluiu da Prisão Infinita, cara, uma habilidade única misturada com uma seleção de habilidades dos subordinados do Rimuru, conduzidas pelo Rafael, e os efeitos de cadeia alimentar do Beelzebub também, bem como as habilidades comuns e habilidades extras que restaram do Rimuru diante da evolução dele como Senhor Demônio, que ele praticamente não ia usar mais. E essa complexidade pra evoluir gerou pro nosso slimezinho muitos benefícios. Se liga só, as sub-habilidades agora incluem a Prisão do Infinito,
que sela o alvo no espaço imaginário de um tamanho infinito para todos os tempos, literalmente, sempre. Ele fica lá por tempo que o Rimuru quiser. A manipulação da lei, ou seja, ele tem fogo negro, trovão, ele consegue usar isso tudo. O controle mágico total, basicamente. O controle total também das propriedades de calor e da inércia, e a capacidade de armazenar e remover livremente o calor do estômago. A versão do Rimuru dessa habilidade permite que ele use algumas habilidades que ele obteve via cadeia alimentar, ou seja, via os próprios subordinados dele, o que é muito bacana. A barreira universal é a próxima, na qual, ó, universal, ela é uma barreira multicamada que pode adaptar livremente qualquer situação com o espaço, sendo cortada entre o exterior e o interior. Ele também ganhou a dominação espacial, que é uma capacidade de movimento que permite ao usuário alterar livremente entre os espaços para os quais ele está ciente das coordenadas, ou seja, ele consegue se teletransportar para um espaço que ele queira se ele souber das coordenadas de lá. O Rimuru relativamente teria que ter visitado o lugar para conseguir fazer isso, mas de qualquer forma é uma transição espacial que é possível inclusive sem abrir um buraco no espaço, e cara, é incrível ele conseguir fazer uma parada dessa. Ele acabou também desbloqueando as artes relacionadas, que são Guarda Absoluto, que é uma arte alcançada através da combinação da barreira universal e do campo da distorção dele, que é derivada da prisão infinita. Enquanto essa habilidade está ativa, inclusive, ela tem uma proteção absoluta contra quase todos os tipos de ataques que for alcançado. E também temos a Falx Castle Guard, que é uma arte usada pelo Masayuki, usada com conhecimento íntimo aí do Mikael em combinação com o Guarda Absoluto, que é uma possível recriação de um efeito de guarda do castelo, ligando no sistema crescente do Uriel, que a gente falou, que é uma das primeiras habilidades definitivas. E por fim, ele também conseguiu, dentro dessa, o Absoluto Fim, cara. Essa habilidade é uma habilidade que danifica e sobrecarrega o alvo através do espaço, o que basicamente está começando a transcender. Não sei se você está percebendo, está conseguindo reparar que o nível das habilidades está subindo conforme ele vai ganhando as Ultimate Skills? Pois é, depois ele conseguiu uma habilidade de outro dragão verdadeiro, outra Ultimate Skill chamada Velgrind. Exatamente da mesma forma que aconteceu com Veldora. O Rimuru obteve essa habilidade depois de analisar e consumir os restos do corpo da Velgrind dentro do espaço imaginário do Peuzebu. E também, cara, acabou que ele desbloqueou sub-habilidades bem parecidas, só que ainda assim com as suas peculiaridades, né? Tipo a invocação do dragão Scorch. Basicamente é a mesma coisa que rola com Veldora, mas agora ele pode chamar a Velgrind tanto na forma humana quanto na forma de dragão, e só ser invocado um de cada vez, né, que poderia existir. Ele ganhou a restauração do dragão Scorch, que é basicamente a mesma coisa que rolou com Veldora. Enquanto o usuário permanecer vivo, a Velgrind praticamente se tornou imortal. E como as memórias dela estão armazenadas segura, né, a morte dela simplesmente não ia causar nada, ela poderia renascer tranquilamente. Também a magia Scorch, que era a magia que a Velgrind utilizava, agora o Rimuru consegue utilizar tranquilamente. E por fim, se não a mais poderosa de todas as Ultimate Skills, temos Azathoth, o Deus do Vazio. Cara, essa habilidade é roubada, nível hard, tá ligado? Até porque ela foi criada pela Ciel, né? Ela combinou as Ultimate Skills Beelzebub e Raphael, as Ultimate Skills Veldora e Velgrind, e que basicamente era a junção de todas as Ultimate Skills que o Rimuru tinha em uma habilidade só. Cara, assim, as habilidades que o Rimuru desbloqueou com isso foi, por exemplo, a primeira, a Soul Glutone, que basicamente é o Glutone lá da alma, uma versão super aprimorada da predação normal, que poderia devorar a alma do cara, ignorando o espaço-tempo. O colapso imaginário também foi uma, que é a energia destrutiva final que acaba preenchendo o espaço imaginário e pode ser usada como total eficiência com a ajuda da Ciel, porque a Ciel se tornou um ser completamente, absurdamente diferente, tá ligado? Ele também liberou um espaço imaginário aprimorado, que era aquele mundo do caos, né? Só que é uma versão ultra evoluída da ultra evolução do estômago ainda e do isolamento, né? Com tamanho limitado, uma prisão onde a galera que precisa ser colocada é colocada lá, mas num nível acima. A barreira agora se tornou a barreira multidimensional, que é uma defesa absoluta que alcança através da separação de dimensões espaciais e várias barreiras poderosas. Então, mano, é uma parada roubada. Ela é capaz, inclusive, de desbloquear qualquer coisa que o usuário possa compreender para poder usar como barreira, né, como um escudo. E o Dragão Verdadeiro Release, que é basicamente funciona tanto para Veldora quanto para Velgrind. É uma variante da existência paralela, que permite que o Veldora e a Velgrind, bem como seu poder, existam quando são ativados em um outro corpo. E como funciona isso, Minas? É o seguinte, vem comigo aqui. Cara, quando um outro corpo é ativado, né, tanto do Veldora quanto da Velgrind, quando ele é criado, e toda a energia do Rimuru, que de outra forma teria pertencido a eles, foi emprestada de volta dos respectivos dragões depois disso, e toda a energia retornaria ao Rimuru. Basicamente era como se o Rimuru emprestasse a energia dele para os dragões, para eles se tornarem muito mais fortes,
e depois pudesse pegar de volta. Temos a Nucleation Dragão Verdadeiro também, funciona para os dois dragões, que se a energia do Veldora ou da Velgrade não são atualmente emprestadas pelo Dragão Verdadeiro lá, o núcleo do Dragão Verdadeiro contém toda a sua energia, como se fosse o seu corpo, e pode ser encaixado na espada do Rimuru, tá ligado? Isso acaba criando uma arma incomparável, acho que ninguém conseguiria derrotar uma arma como essa. Daí a gente tem a dominação do espaço-tempo, que é manipulando e dobrando o tempo e o espaço para os usuários, sendo capaz de simplesmente mover-se em um instante num pensamento conscientemente sobre isso. Só que isso permite que o usuário interfira no tempo também sem problema nenhum, que para mim seria o mais roubado possível, na qual ele não se transportaria, por exemplo, apenas por locais, né? Agora ele se transportaria por dimensões diferentes. Eu acredito que o Rimuru nem precisaria, por exemplo, saber do local e ter visitado o lugar agora para se teletransportar para lá. Assim como ele já fez, inclusive, no final lá da Web Novel. Estamos falando de Web Novel, que não é canônico da Light Novel, tá? É uma história principal, tipo um rascunho. Quando ele voltou pra Terra e botou um pedaço da alma dele no corpo dele que tinha sido esfaqueado. Dessa forma, então, todas as habilidades aqui, cara, eu acho muito difícil você achar alguém que derrotaria o Rimuru nesse nível, tá? Quero que você coloque aí nos comentários se tiver alguém de Tensura que faz isso. Na real, vamos relembrar os velhos tempos? Quero ver você colocar aí nos comentários. Tem personagens que conseguem, mas eu quero ver se você vai acertar colocando aí quem consegue bater de frente com o nosso slimezinho. Vale qualquer anime, tá ligado? Vale qualquer anime. Eu quero ver, meu irmão. Quero ver o pau quebrando aí embaixo nos comentários. Mas, lógico, o pau quebrando de forma sadia, né? Todo mundo comportadinho, mas quebrando o pau firme e forte aí. Agora, você que é fã do nosso slimezinho, cara, não perde tempo. Manda bala na sua inscrição, se inscreve aqui no canal, ativa esse sininho, aproveita pra vir junto com a gente nessa jornada, meu irmão. Olha só, 2024 promete, a nova temporada de Tensei vai chegar pra gente. E aqui no canal também tá prometendo muita coisa. O meu compromisso é com vocês, cara, de sempre trazer o melhor conteúdo que eu posso fazer pra você assistir. Então, firma o teu compromisso comigo. Vem com a gente aqui, manda a sua inscrição, seu sininho, que é muito importante. Ajuda muito o canal e te ajuda a poder acompanhar muito mais dessa obra aí. Dá essa força, cara, não custa nada. Tamo junto sempre, família. Aquele forte abraço e um beijão no coração. Até a próxima. Valeu!